Remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my... Olá pessoal, hoje estamos aqui no condomínio Caledônia, conhecendo esse sobrado aqui maravilhoso, todo mobiliado já. Sai alguns pertences pessoais. A sua mãe, Nancy, e a irmã mais nova dela, Lisa. Bem agradável. Essas fotos para Lisa, mas elas não vão. Lareira. Você tem que se falar, mas elas são muito grandes. Aqui, deixa comigo. Olha, você pode tentar. Aqui tem um ponto onde dá para colocar elevador, caso tenha alguém mais idoso. Dá para colocar aqui. Já facilita aí para a subida das escadas. Aqui a gente tem uma sala de jantar, já bem integrada aqui, com a cozinha e bem pertinho da piscina. Olha que área gostosa. Muito bonito e bem integrado. Ó, fazendo aquele churrasquinho bem gostoso aí com os amigos, a família. E aproveitando a piscina bem de pertinho. Fogão a lenha, para quem gosta. Olha que espaço agradável. Aí aqui para quem tem cachorrinho, criança, espaço muito bom, já está cercadinho, então pode deixar as crianças brincando na casa, pertinho da piscina, com segurança. Pega bastante sol o dia todo. Aqui agora a gente está no pôr do sol, olha que bonito. Então ele vem nascendo dessa ponta aqui, se põe ali onde ele está agora. Então aqui pega sol o dia inteiro. Espacinho bem gostoso aqui, ó, para ficar perto da piscina, ficar conversando aí com os amigos, comendo alguma coisa. Tem um espacinho lateral, tem nos dois lados um recuo. Muito bom, já que não fica os vizinhos encostados no teu imóvel. Muito bacana. Ó, o pé direito em vidro. Deixa a casa bem iluminada. Bem bacana. Aí pra cá a gente tem uma suíte. Bem ampla a suíte. Com ar-condicionado já nos quartos. Que vai sair apenas as camas, TV e geladeira. O resto vai ficar. A casa já está pintada. Está pronto aí para morar. Aqui tem um lavabo. E aí vamos pro andar de cima agora. Olha que maravilha. Bastante vidro, deixa muito iluminado.
Não precisa ficar usando toda hora a luz, economiza bastante. Então, pra cá a gente tem duas demi-suítes, bem amplas também. Quem gosta de quarto grande, esse é um quarto bom. Todos, né? São quartos muito bons. Sacada nos quartos. Ó, pra quem tem filho, já dá pra ficar curtindo aqui, vendo eles jogando futebol, jogando basquete. Dá pra ver daqui pertinho. O condomínio é um estilo campo, bem arborizado em volta, bem fresquinho, pega bastante vento. Aqui temos a demi-suíte com a banheira. E aqui o outro quarto da demi-suíte. Também com sacada. Olha que maravilha. E agora vamos para a suíte master, bem ampla, com closet, também com hidromassagem. Olha que linda. Sol da tarde bem gostoso, vendo um pôr do sol. Olha que sacada agradável, dá pra ver a piscina. É um sobrado para quem tem bom gosto, pra quem realmente gosta de quartos espaçosos. Closet aqui, ó, da suíte é bem amplo. Que maravilha. E com a hidromassagem, né? É isso aí, pessoal. Mais contatos e a descrição com valores vai estar aqui embaixo. Se quiser marcar sua visita, só chamar no WhatsApp e venha se surpreender com seu novo sobrado aí. Maravilhoso. Prontinho pra gente vir aí estourar o champanhe. Isso aí, pessoal. Tchau, tchau. Até a próxima.